É o cabelo Batman do mal, cara. Tá trilope. We call that pledge. Tá dentro do chão do Iron. Sério? É por isso que eu posso beber ou beber. Ele conhece. É, eu também, eu falei isso aí. The final sunrise. Senão eu não vi o show. Não. Beber antes do show já era. My soul! Isso é uma lembrança que ele vai carregar pelo resto da vida dele. Ele esteve no show e ouviu.